41 do lado do ponto de espera da 36, pronto. Delta para você, aceite e autorizado alinhar e decolar, vento 270 graus, 04 nós. Livre alinhar e decolar 36, Delta para você. Bom, Jundiaí, o Delta Serra Serra passou através do Tupéva. Através do Tupéva, ciente, chame o Enem para o cruzamento vertical Delta Serra Serra. Isso aí, reportar para o cruzamento, a coordenada uma 35. Caralho. Ciente. Vira! Se é só autorizado para o cruzamento, chame para o movimento, será número 2, o Sérgio 52, ponto para tiver base. A gente vai reportar na 90, o Sérgio já está com o Sérgio na base. Sérgio para o Sérgio, iniciando a decolagem. Não, Sérgio, frente autorizado. Tirando base, né, será que está? Primeiro caso, Sérgio, tem ponto nacional. Clássico, eu estou usando para a